Fala pessoal, tudo bem? Hoje eu tô fazendo um vídeo de Mimba e Blunt. Pode ver. Agora tá tudo bem, Blunt. Deixa eu aqui. Tem outros. Tem mais. Alguns. Vamos começar. Primeiro vai ser King Herbert. Versus. Deixa eu ver. O Wild Wild. Vamos lá. 3, 2, 1, let it rip. Let it rip. King Herbeus já perdeu o meio. Tá se aproximando. E aí vão tá saindo. É, uma batalha muito épica. Mas aí vão tá perdendo mais. E deu ruim. Aí vão ganhar a primeira partida. Agora vai ser Octavor. Bertamoff, Tocaratom. Tocaratom é rosa. Se eu não me engano. E eu vou lá. Mas será que eu não tenho? Elas brigam. Ela vai ganhar. E deu a Bertamoff. Agora vai ser. Dark Doom Saison versus Sprising. Let it rip. Let it rip. E o mano a mano. E não é que vai bem. Acho que tem que botar Deu Sprising. A próxima partida vai ser Wild Wyvern versus Octavor. Agora vai ser o Lunos. O Lunos versus o Triac. 3, 2, 1, let it rip. E eu vou lançar o finalistas são calma, eu vou fazer mais uma batalha. Calma, esse aqui é o Guerreiros contra Luino. Vamos lá. Let it rip. Let it rip. Partida deve ser do Triac. Vocês não saem. Oxi. Deu esse. Eu
É, tá meio desigual aqui. É. Esses dois vão ficar aqui. Ia ficar aí. Foca. Deu um empate. Vamos lá. Vou ver. É. O tavor vai perder. Ou é. Eu quero ver. Passou. Agora vamos ter Bertamon, Maratone, versus Botriac. Então, Bertamon, Firra da Raspa. Eu me gosto muito disso daí. Essa vez, preferida dela aqui. É. E errei o sabão. Vai, mano. Espiral perdida. O Francisco. Eita. O Mano vai ganhar. E a Baia de Wiseman versus Sprite. Eita, e deu ele, Sprite. Agora vamos para as semifinais. Vai ser Finger Bells versus Outriek. Raven. É. Vem a próxima beiradinha. É, deu um empate, um empate. Acho que eu tô demorando pra terminar esse vídeo. Não tinha pena não, tá sendo hora. É, com esse dor. Agora vai ser uma partida muito esperada. Surprise, sussurro. Assim, afinal pode ser. Acho que eu já sei que não deu. Cadê dois anos? Ou não? Sim. É, cadê dois anos? Mais um round. Tem empate. Ele vai ganhar. Ó, deu o Luino. Agora final. Nossa, Luino versus Trilha.